Conta a história que existia um homem chamado Giges que era um pastor da Lídia, um homem tido como muito honesto. Num determinado dia, quando ele estava pastoreando suas ovelhas, ele se deparou com uma sepultura de um herói antigo e ali ele encontrou um anel. Ele, então, tirou este anel do dedo deste antigo guerreiro e o colocou em seu dedo. Certo dia ele está participando de uma reunião de pastores daquela aldeia e num determinado momento, brincando com o anel, ele volta a pedra para dentro da mão. Ao fazer isso ele percebe que as pessoas não o veem mais e perguntam, onde foi o Giges? Cadê o Giges? Ele estava aqui agora mesmo. Então ele volta o anel pro lado de fora e se torna visível. As pessoas agora o veem. Ele verifica isto várias vezes, faz diversos testes e percebe que sempre que ele guarda a pedra ele fica invisível. As pessoas não o viam. Diante disto, Giges, o virtuoso, o íntegro, começa a se tornar invisível e cometer toda sorte de delitos imagináveis na sociedade, desrespeita mulheres, desrespeita propriedades, pessoas, apronta tudo e mais um pouco. Quando ele coloca novamente o anel com a pedra para fora, ele é o Giges honesto, íntegro e bom de sempre. Esta proteção da invisibilidade mostra que Giges nunca foi ético. Ele tinha um adestramento para manter as aparências diante dos olhos da sociedade. Havia uma coerção que exigia que ele se comportasse desta forma para ser aceito no seu grupo social. Ele tinha todos os delitos do mundo reprimidos e esperando uma oportunidade de virem à tona. Moral da história. No campo material, quantas vezes em meio a manifestações pessoas quebram vitrines, saqueiam lojas? Pessoas que no dia a dia nem poderíamos imaginar terem este tipo de comportamento. Indo pro campo das ideias, os nossos pensamentos são como anéis de Giges, supostamente ninguém os vê e há um mundo de invisibilidade. Que ser humano você é no campo dos seus pensamentos? Que tipo de pensamentos você alimenta? Este mito platônico pode nos ensinar muitas coisas. E você? Que homem, que mulher seria se tivesse um anel de Giges?